se é o melhor combo mobile de Blizzard que você vai ver hoje. Antes um salve pro meu mano Zé da Manga, que estava comigo na hora que eu tava gravando o vídeo e que acabou virando inscrito do canal. É isso, valeu pela moralzinha, agora vamos pro combo. Isso porque